A Associação Unstoppable Changes tem como fim melhorar as condições de vida das populações de comunidades desfavorecidas em territórios lusófonos, nas dimensões educacional, económica, social, ambiental e cultural, e com vista à promoção da dignidade humana, implementando projetos de desenvolvimento. A UCA apoia a educação e formação profissional, recolhe bens para doação, fomenta o turismo solidário, estimula a produção agrícola sustentável, protege e preserva ecossistemas naturais, promove as culturas lusófonas, combate o abandono escolar e promove cuidados de saúde. Fundada em 2020, a UCA origina do projeto Unidos por São Tomé e Príncipe, desenvolvido por alguns associados que desenvolveram projetos e atividades em Portugal desde 2015, ano em que foi enviado para São Tomé e Príncipe um contentor com bens essenciais, mobiliário e equipamento hospitalar. Em 2016, desenvolvemos o evento cultural Unidos por São Tomé e Príncipe, que contou com os painéis científicos, desfile de moda, provas gastronómicas, apresentações de exposições e animação cultural com convidados portugueses e são-tomenses. Em 2019, enviámos para São Tomé e Príncipe livros escolares, assim como vários bens domésticos essenciais. Trabalhamos em proximidade e em parceria com as comunidades locais, com várias instituições lusófonas, internacionais e empresas. Com os nossos associados, voluntários, associações parceiras e com o seu apoio, podemos fazer mais e melhor pelas comunidades lusófonas mais carenciadas. Visite o site da UCA em ucaunidos.com. Descubra como nos poderá ajudar a construir um futuro melhor. Olá, sejam bem-vindos ao nosso evento Sons da Diáspora, para assinalar esta tão especial estação do ano. Agora que ficaram a conhecer um pouco mais do nosso projeto, passemos então ao tão aguardado momento. O Campo da Primavera foi um evento que não nos foi possível realizar a data agendada, o que nos causou uma imensa tristeza. Mas, com alegria, verificamos que as vossas doações foram grandiosas e foram tão generosas para nós. Por este motivo, nós gostaríamos de vos agradecer. Por esta razão, achamos mais do que válido uma recompensa para tu, que és o nosso especial amigo telespectador. Além de 2 momentos musicais já previstos, contamos ainda com a presença de mais um interveniente para enriquecer a nossa diversidade cultural que foi desenhada para este evento. Por já nos encontramos numa estação do ano diferente, achamos pois adequado adaptar o nosso evento e aqui estamos nós para iniciar o nosso Sons da Diáspora. Por isso, vai valer bem a pena continuarem connosco. UCA, Associação Unstoppable Changes. Olá, sou sócio da La Vega, sou de São Tomé, estou a participar num evento promovido pela UCA e obrigado por nos ajudarem. E aguardem, que já volto. Olá, o meu nome é Ana Ferreira, sou cantora, venho de Lisboa e estou com um enorme prazer a participar neste evento organizado pela UCA. Espero que gostem. Olá a todos, aqui é Lúcia Carvalho, autor e poeta do livro A Poesia na Vida. Vou aqui ler para vocês uma poesia que consta no livro A Poesia na Vida, intitulado São Tomé e Príncipe. Leva este indivíduo, ó santo, leva-me para dentro, pelas tuas entranhas, teu interior, tenho sede. Dá-me de beber todo o teu saber. Guia-me, enlouquece-me com a tua beleza, dos teus caminhos ondulados, estreitos e, quando chove, enlamaçados. Um desafio, o querer ir com certeza. Não busco por alcatrão, equiparando com a minha origem. Quero histórias nativas contadas por um ancião. Quero culturas, canção que te diferencia de outrem. Desafia-me para eu me desafiar a mim mesmo. De verde foste concebida, relíquia partilhada com a tua irmã querida.
inveja que em mim causou, quando do teu nome alguém acusou. Curiosidade emergida, velocidade e luz. No mesmo instante, comprei o bilhete andaluz, ansioso pela aventura divinal, no país onde é um paraíso natural. Muito obrigado. UCA, Associação Unstoppable Changes. Just do it, please. Everyone's buying love. Get some, did you get some? Did you get some? Love is also down. Why don't you say that I need you to pay my apple juice? Associação Unstoppable Changes. Vamos dar continuidade na leitura de mais um poema intitulado Meu Farol no Mar Incerto. Ó mar do meu oceano, ó ondas do meu mar, profunda é a inquietação no seu olhar, o ondular que me leva ao lugar incerto. Ora o veleiro que em si navega, o abençoado vento que abençoa, o marinheiro sentado à proa, avista o destino das ondas que repousa na areia branca. O meu regozijo foi achar o caminho num vasto mar e não me sentir sozinho, pois comigo carrego a linha e o anzol. O intermitente amarelado do farol anuncia a chegada às Ilhas Verdes do Equador, país do nosso rei amador. Muito obrigado a todos. UCA, Associação Unstoppable Changes.
Nosso sigilo um glento de gibelé. Tava cá vivendo em glento de quem me mue. Men culpa limo só tava cá que amue. Te sentido. Ele já amor lá de vedeu. O cagogo com mi pangogo que. Wala comecei a viver de vedé. E fé ameji. La mabili pachani pleu. Já pensa ni vida amor. Igi de supelanja amor lá. Be mina. Mina saglave modi solo plamai. Bila saglave modi estrela doce. Oh, mina boca e mue. Mina se. Busaka minha kudesu damu. Bila sakoda klosomu. Ele manda mesebo. Shibona me sefa. Já me boca me sei. Punda tudo com a de desutejade. Ele manda mesebo. Mina se. Busaka minha kudesu damu. Bila sakoda klosomu. Ele manda mesebo. Shibona me sefa. Já me boca me sei. Punda tudo com a de desutejade. Ele manda mesebo. Malimina cada conse. Ola kuna teje lumina caso da mãe. Só samina seco closo mumeseu. Shinsani kama doente. Mina na cacheni quebe por Jesus da mão. Essa amiga essa mola mete mina mue. Oh, mina boca e mue. Viver com mina. Ola kunga fe malimina cada conse. Ola kuna teje lumina caso da mãe. Só samina seco closo mumeseu. Shinsani kama doente. Mina na cacheni quebe por Jesus da mão. Essa amiga essa mola mete mina mue. Oh, mina boca e mue. Mina se. Busaka minha kudesu damu. Bila sakoda klosomu. Ele manda mesebo. Shibona me sefa. Já me boca me sei. Punda tudo com a de desutejade. Ele manda mesebo. Mina se. Busaka minha kudesu damu. Bila sakoda klosomu. Ele manda mesebo. Shibona me sefa. Já me boca me sei. Punda tudo com a de desutejade. Ele manda mesebo. UCA, Associação Unstoppable Changes.
Pois bem, assim vamos dar continuidade a mais um poema. Vamos fazer a leitura de mais um outro poema, intitulado Fala-me de Ti, que também consta no livro A Poesia na Vida. Fala-me de ti. Fala-me de ti, ó mar de águas cristalinas, mar da minha terra linda, que no meu mergulhar sinto-me abraçar o corpo da mulher negra. Quão transparente e profunda é a tua natureza. Ó mar do Oceano Atlântico, o que fazer quando ouço o teu cântico? Se fugir fosse a solução, como lhe afirmaria de minha paixão? Fala-me de ti, ó mar que me enlouquece. Fala de mim quando não estou contigo. Fala-me de ti quando ainda estou vivo. Escreva na areia a poesia da tua canção. Após as lágrimas lá do cimo, o arco-íris me leva a força da tua bênção. Fala-me de ti, ó mar da minha terra linda. Obrigado a todos. UCA, Associação Unstoppable Changes. E assim continuamos com a leitura de mais um poema. Poema este que é Lembranças. Guardei na parede lá de casa, parede pintada com os desenhos da tua autoria, e tatuei na pele da minha alma as palavras que marcaram nossa história. Guardei as coisas que para ti deixaram de ter graça, os teus gestos de quando eras ainda uma menina moça. Guardei-as porque receei do futuro, para o acaso um dia caminhares no escuro. Guardei-as para um dia devolver, dar-te de volta o que outrora fizeste questão de esquecer. O arco-íris é feito de cores vivas, assim eras tu, toda alegre, uma diva. A escuridão machuca, entristece a alma. Quem nela perdurar, não conhecerá o sabor de amar. Não desespere, mantenha calma, que nos beijos correspondidos de felicidades iremos cantar. Obrigado. Mágoas no coração, porque vi muitas miúdas que pra mim era ilusão. O seu perfume, o seu cabelo, sei que é ilusão. O seu olhar e a sua boca, eu sei que é ilusão. Um dia ela veio, me pegou e disse pra mim se eu tenho mulher, e pra ela eu disse sim. Ela não quer saber se eu tenho mulher, ela não quer saber. Me pegou e me beijou, ela não quer saber se eu tenho mulher, ela não quer saber. Me pegou e me beijou. Chama a polícia, lhe prendi agora. Se ela estiver a solta, me devora. Chefe polícia que vem cedo, sem demora. Chama a polícia, lhe prendi agora. Se ela estiver a solta, me devora. Chefe polícia que vem cedo, sem demora. Essa mulher é muito quente, acho que não é consciente, porque sempre pula na gente, só vai causar o acidente. Essa mulher é muito quente, acho que não é consciente, porque sempre pula na gente, só vai causar o acidente. Um dia ela
veio me pegou e disse pra mim se eu tenho mulher. E pra ela eu disse sim, ela não quer saber. Se eu tenho mulher, ela não quer saber. Me pegou e me beijou, ela não quer saber. Se eu tenho mulher, ela não quer saber. Me pegou e me beijou. Chama a polícia, lhe prende agora. Se ela estiver solta, me devora. Chefe polia e vem cedo, sem demora. Chama a polícia, lhe prende agora. Se ela estiver solta, me devora. Chefe polia e vem cedo, sem demora. Vem cedo por favor, Puliangue, sem demora. Puliangue, ela está me devorar. Puliangue, sem demora. Chama a polícia, lhe prende agora. Se ela estiver solta, me devora. Chefe Puliangue, vem cedo, sem demora. Chama a polícia, lhe prende agora. Se ela estiver solta, me devora. Chefe Puliangue, vem cedo, sem demora. UCA, Associação Unstoppable Changes. Sighs, pain, cries. It's a game with too many tides. Nobody
Mama mwe, oh mama mwe, usebe kuno misansa voni besisa makuwa mule selansa mama mwe. Mama mwe, oh mama mwe, tudu kwa kumama fe mushina piki na damu mule selansa mama mwe. Mushkalembla uacha uku mama chifos tuviswe zenu wamponi bega. Dessa não cuba tumbo pa não pokume kuleteu ante sanganganya. Olá mama na chiga pra cabeça coço felizo muda fata sao. Ai mama saba susto viso tudo quase essa mole mama usante kwa mie ele mama mama mwe ivoni mwe oh mama mwe usebe kuno misansa voni mesesa makuwa mole sela sama mama mwe ele mama mama mwe oh mama mwe tudo kwa kumama fe mushina piki na damu mole sela sama mama mwe. Usange kukafebe mashinge kapaga nkumalio sa destino mo. Mama sange kukape mutasonda mukoseo tudo clama kunoje. Maji tudo kose kusanda mu mama zeta pessoa fe mali muito oh mama mwe mama mo tolo mwe mama mama mwe mama usebe kuno misansa voni mesesa makuwa mole sela sama mama mwe sede veda mama tudo kwa kumama mama ivoni mwe. Vive vida boisson, ivoni mwe, mkole pia mali, mama damu konse, unapota fa, wa mali da kwa mi, oh, mama de la zone, bunda mole sa mole divede, ele mama, mama mwe, mama, oh, mama mwe, usebe kuno misansa voni mesesa makuwa mule sela sama mama mwe, ivoni mwe, mama mwe, mama pona mo, kudu kwa kumama fe mushina tiki na damu mule sela sama mama mwe, mama mwe, mama mwe, ivoni mwe. Mama mwe, damole mo, mama mwe. Oh, poda mwe, mama poda mwe, mama poda mwe, ivoni.